que morreu o Lampião, o grupo ficou um pouco fraco. E ficou um grupo, dois grupos que não se entregavam. Era o de Ângelo Roque com o Corisco. Senhor Ângelo Roque, como era o nome do senhor no tempo do cangaço? Tabarigal. Antes de entrar no cangaço, Ângelo Roque da Costa. Ângelo Roque da Costa. Da Costa. Antes de entrar pro cangaço, o que era que o senhor fazia? Trabalhava de lavrador. Aonde, senhor Ângelo Roque? Em Quixaba, Pernambuco. O senhor levou quantos anos como lavrador? Levei uns 14 para 15, 16 anos como lavrador. E por que é que o senhor entrou no cangaço? Eu tive assim, não, cangaço por causa de um negócio de uma moça, minha irmã. Foi que aconteceu? Uma intriga com soldado. Uma intriga com soldado? Com soldado. O soldado queria carregar ela. E para fazer dela mulher solteira, eu não quis ir soldado. Eu era casado 4 vezes. Que maltratava muitas mulheres. E fez uma carta para ela, mandando dizer que ela era para encontrar com ela num ponto. E eu fui encontrar com ele e ele ia atirar nele. E o senhor foi ferido alguma vez, senhor? Fui ferido umas 14 vezes. O senhor tem marca de bala? Tem, tem cicatriz de bala. Posição deles, as pernas, tudo. O senhor foi preso como, senhor? Eu não fui preso. Eu me entreguei para acabar a campanha brasileira, garantido os governadores e o presidente da República, que este me salvou.